Olá, gente, bom dia, boa tarde, pessoal. Pessoal de um fregante aqui, pessoal. Um besouro, pessoal. Carregando aqui, pessoal. Um grilo, pessoal. Olha aqui, ó. Olha aí, pessoal, o fregante. Tá vendo aí? Vai levar ele, pessoal, pra onda, não sei. Espero que tudo dê o like, compartilhe, ative o sininho, pessoal. Né, está aqui, pessoal, ó. Ele pegando, pessoal, e procurando o lugar que ele fez a moradia para colocar o grilo, pessoal. Ele tá aqui, pessoal, ó. Tá vendo? Fragante desse besouro, pessoal. Ele ali procurando o lugar onde ele tá, tem a moradia. Aqui, pessoal, a moradia dele é aqui, pessoal, ó. Certo? Essa é a moradia dele. Ele tá cavando, pessoal, aqui, ó, cavando buraco. E vai colocar o grilo, pessoal. Tá vendo aí, ó? Esse é o fragante, pessoal. Vê ele aqui, eu digo, vou fazer um vídeo, pessoal. Né? Então tá aí, ó. Fragante de um besouro carregando um grilo. É, ele aqui é a casinha dele, vai levar o besouro, no caso o grilo, né? Pra casinha dele, pessoal. Ele tá aqui escutando a conversa, parou. Né, pessoal? Tá aí, ó. Né? Vendo como é que é, olha o movimento. Ele escuta, pessoal, o som, né? Tá aqui, pegou de novo, pessoal, ó. Ó. Então, pessoal, tá aqui, tá olhando o movimento, né? Pra depois levar, né, pessoal? Agora lá, vai, vai, sai, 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 vai, vai, passa, vai. Esse é o gato, pessoal, vem aqui atrapalhar. Tá vendo, pessoal, aqui, ó. Entra no buraco de novo, e o grilo tá aqui, pessoal, o grilo tá aqui, ó. Tá sendo, vai ser escotado, né, pessoal? Olha o buraco aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Ele aqui tá aqui, na casinha. Né? Aí, ó. Né, pessoal? Põe na casinha dele aqui e vai colocar o grilo. Tá preparando a casa. Deixar o grilo, levar o grilo lá pra dentro, pessoal. Eu acho que é pra se alimentar, eu não sei. Ou se é pra acasalar. Também eu não sei explicar, pessoal. O sentido desse grilo pra ele levar pra moradia dele, né? Tá fazendo lugarzinho pra colocar o grilo. Buraco, ele vê a altura do buraco, a mediação, né, pessoal? E acho que deve ser bastante fundo, né, pessoal? Que é para outro besouro não tirar de lá, né? Lá já é o quê? Já é uma garantia para ele, né, pessoal? E tá no lugarzinho, né? E deixa ele tranquilo, né? Porque aí ele tem que preparar o lugar com bastante fundura, que seja a fundura adequada, para daí, pessoal, ele pega o grilo e colocar nesse buraco. O grilo está aqui, pessoal, ele está aqui, veja que depois ele vem para cá, está cavando, e dá um tempo, depois ele vem até o grilo, está mais perto do buraco, né? Que é para outro inseto, pessoal, outro grilo, outro, quer dizer, no caso, outro besouro, pessoal, não pegar esse grilo é só dele. Ele veio de longe, pessoal, ele veio dali, pessoal, mostrar o lugar dele veio, ó. Ele veio daqui, pessoal, ó. Tá ali, pessoal, aqueles matos ali, ó. Ele veio daquele mato, veio descendo com ele, descendo. E chegou até aqui, pessoal. Chegou até aqui, ó. Tá vendo? E aqui tá cavando aqui, pessoal. Que é pra botar ele no buraco. Vocês vão ver ele colocando o grilo no buraco, pessoal. Tá vendo aí, ó? Tá vendo, pessoal? Ele tá preparando o local pra colocar o grilo, pessoal. Ele tá lá quietinho. Ó, olha o grilo aí, pessoal. Tá quietinho, né? Tá esperando somente ele pegar e trazer. Aí eu acho que no caso, pessoal, ele deve ter colocado algum preparo, não sei, tipo assim, um veneno, né, pessoal? Pra deixar ele neutro, né? Ficar hipnotizado, não sei, ficar paralisado, né? Pra colocar ele onde ele quiser, né? Porque ele trouxe lá pra cá e o grilo no canto não se mexe, pessoal. Do jeito que ele traz lá pra cá arrastando, ele vem e consegue botar ele aqui, ó. Aí ele vai, deixa ele aqui lá pra cá, pessoal. Quando ele vem, trazendo ele do mato lá pra cá, ele vem injetando alguma coisa nele. Que é pra ele não se movimentar e não pular pra dentro do mato e sair. Aí ele deixa o grilo já naquela posição. Ele sabe mais ou menos o tanto que o veneno que ele coloca, ou algum tipo, algum preparo, não sei o que ele faz aí. O veneno, né, pessoal?
E aí o grilo fica paralisado. Aí ele prepara o lugar, né? Tá aqui próximo do buraco, já sabe já que tá aqui. Daí ele vai pegar esse grilo, pessoal, e vai colocar no buraco. Você vê que tá ficando buraco aqui, ó. Tá vendo, pessoal? Ele aqui, ó. Lá vai ele, ó. Ó, pessoal. Já tá na ponta do buraco, pessoal, o grilo. Ele botou de frente, ele levando, ó. Tá vendo, pessoal? Então, pessoal, veja só. Vamos ver se ele vai sair daí, se vai demorar aí, se vai tampar o buraco. Ele tá aqui, já levou o grilo pra no buraco, pessoal. Vamos ver se ele vai tampar o buraco, né? Ou se ele vai deixar assim, você ficar aí no buraco aí com o grilo. Ó, pessoal, saiu. Tá vendo? Tá vendo, pessoal? Ele tá tampando, acho que tá tampando o buraco, né, pessoal? Aí, ó. Tá vendo, pessoal? Ó. Ele tá tampando o buraco, pessoal. Tá vendo? Pessoal, faz um barulhozinho, né? Aí, ó. Tá vendo, pessoal? Faz um barulhozinho lá. Esse barulhozinho que ele faz, pessoal, não sei qual o sentido, né? Ó. Tá vendo, pessoal? Olha lá. Vai tampando o buraco, né, pessoal? Devagarzinho. Aí, ó. E se ele der uma cantoria lá dentro? Aquela cantoria é pra alguma coisa, né, pessoal? Uma musiquinha, né? Se é a musiquinha dele aí pra ninar, né? O grilo que é pro grilo não sair, né? Tampando o buraco e tapeando. Aí daí o grilo depois vai sair e não sai mais. Ó. É, acho que quer dizer, pessoal, se assim, eu tô aqui, não sabe não que ele pega, não tô aqui. E tampando o buraco, pessoal, ó. Ó, tá tampando, pessoal. Tá vendo? Ó. Não sabe não que eu tô aqui, não sabe não que eu tô aqui. E tampando o buraco. Olha, pessoal. Espero que todos, né, que me seguem, que cada pessoa que me segue, que fale com seus familiares, que converse com alguém, né, cada pessoas que me seguem, fale com alguém, seus familiares, seus amigos, né, e que venha me seguir também, me ajudar nesse canal aí, para mim, né, gente, ter mais serventia no YouTube, né, gente, que me ajude aí nesse canal aí, né, qualquer fragante que eu presenciar, pessoal, eu passo para vocês, né? Aqui é coisa real, pessoal. Não gravo fake news, pessoal. Gravo a realidade, tudo que você vê é realidade minha. Não sou de gravando fake news para usar a mente das pessoas de pinica, eu não faço isso com ninguém. Respeito o direito de, né, de todos, né? Então, eu sou uma pessoa que eu tenho o maior respeito por todos os meus seguidores. E faço isso com o maior prazer, com o maior amor para vocês.
Pronto, é assim, pessoal. Ele já colocou, né, o preparo dele, já deixou tudo certo, já tampou o buraco, tá tampado o buraco. Então, pessoal, fui embora. Então, agradeço a todos que deu like, compartilha, ativa o sininho. Fui, pessoal. Um abraço para todos vocês.